Oi pessoal, tudo bem com vocês? Darlison Meirelles aqui, segundo Tenor do Maginote. Esse é o kit de som da redenção. Começa com a Vicky cantando, solando lindamente. Essa música é muito poderosa, tem uma letra muito forte. E agora a solo do Lucas, barítono. A forte tempestade enfrentou. Já se prepara, respira. Essa música tem uma respiração muito longa. E é difícil de cantar por isso. Começa agora, suave. Glória, aleluia, aleluia, oh, glória, aleluia, aleluia. A terra recebeu o rei de todo o universo. Glória, aleluia, aleluia. Aleluia, o rei nasceu. Bom, ela já é médio ali, forte, né? Mas quando voltar agora, você já foge por fortíssimo. Lucas, barítono aí, ó. Prepara bem, faz um solo bem bonito na sua comunidade, na sua igreja. E agora com energia. Glória. Aleluia, oh, glória, aleluia, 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 o rei nasceu. Cantam, mil mundos reconhecem. A terra recebeu o rei de todo o universo. Glória, aleluia, aleluia. É isso, pessoal. Esse é o kit de voz da música Som da Redenção. Já se prepara para quem gosta de cantar lá no Natal. Enfim, tem tempo. Apoie esse canal, apoie esse ministério. E é isso, a gente se vê aí no próximo kit.